Vocês estão no três jogo, né? É terceiro jogo. Esse terceiro jogo é luta de faca. Temos um novo jogador. Fala oi. Oi. É o jogador TJ. É o novo jogador. E aí, Bluxman? E aí, Miguel? Tu trocou sua roupa? É, véio, sei lá, mano. Aquela tava toda cagada, suada. E aquela lá também, velho. Que eu tava com medo de morrer. Eu também, velho. Eu não quero morrer, não. Eu também, velho. Meu Deus, eu tô com medo. Meu Deus, velho, eu tô com muito medo de morrer. Cada um dos jogadores escolhe alguma pessoa aleatória para lutar. Alguma pessoa aleatória? Sim. Dois jogadores foram expulsos ou eliminados. Mas eles não morreram. Ei, você quer lutar comigo? Baixinho. Eu quero. Beleza. Olha. Bora. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Oi, Irã. Ai, eu quero ser eliminado. Eu desisto da minha vida. Oi. Fala aí, baixinho. Quando começar, você me mata, que eu desisto da minha vida. A minha mãe morreu, todo mundo da minha família morreu e eu quero ficar junto com eles. Beleza, eu mato você. E aí, seu merdinha? Você que bateu na minha namorada, né? Quando você não tava aqui. Ah, agora você vai ver. Eu vou te meter um monte de porrada, seu virão de merda. Toma, seu merda otário. Aê? Ah, você vai ver. Cala a boca, seu virão de merda. Você é o cabeça de X. Cabeça de X é sua mãe. Vem cá, caraca. Não, velho, achei que ele ia falar algum palavrão. Véi, tá tirando, me levantando aqui, seu merda. Solta, me solta, me solta. Ai, vem. Ah, você vai se ver muito comigo. Ô, seu boca aberta. Desculpa, gente, falei palavrão. Que é? Vem cá, nós vai lutar, vem cá. Precisa me xingar? Sim, preciso te xingar. Ih, o otário, ele ficou sozinho. Não, eu estou aqui para lutar com ele. Ai, velho, eu acabei de chegar, acho que eu já vou ser eliminado. Tá, agora cada um dos jogadores que foram vão ficar separados. Todo mundo fica longe. Mano, você é muito feio. Ai! Falei. Ai, agora bora. Ah, eu vou vencer. Pera, eu só vou curar meu pé. Bora. Só começa quando todo mundo pegar a faca. Beleza, você morre hoje, tá? Ai! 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 Não é agora! Deixa eu pegar sua bosta. Ai! Bora, seu Miguelzinho. Cara de olho de X. Olho de X é seu pai. Seu pai é aquele merda. Nova empresa xingar meu pai. E aí, seu Irã, cara de merda. Merda é você. Cala a boca. Olha lá, quase que a faca pega em você, seu otário. Pega a porcaria da faca. Agora só falta aquele dali. Me mata! Me mata, beleza? Beleza. Eu quero ver minha mamãe e meu papai. Tá, os jogos vão começar agora. Comecem. Vem cá. Toma, toma! Ai, ai, ai!
X-Tect 8 matou o Cleitinho. Ai. Toma. Irã matou o Brabo. Você vai morrer. Miguel matou aleatório. TJ matou Cobisvaldinho. E Miguel matou Klebin. Morra, Bloxman, morra. Bloxman matou o Brabo do Klebin. Nossa, eles passaram. Vai ter volta. Ai, vai ter volta. Bora chamar mais jogadores? Bora. Bora jogar. Chamar mais pessoa. Ai. Beleza, vamos. Bora chamar pessoa. Bora.